cheguem, nós vamos contar a história da macambira e das suas flores para vocês. Quantas flores bonitas que a macambira tem! Ô gente, quem de vocês sabe contar por que que a nossa comunidade se chama macambira? Porque tem uma índia que ela se escondeu atrás de uma moita que se chama macambira. Por isso que deu o nome. Porque essa índia era a mãe da minha avó. Lá naquela época tinha um rei que tinha muitos bois e muitos escravos. E o homem percebeu que os bois estavam sumindo. Aí ele pediu pro seu escravo para que ele fosse caçar. Cadê minha ruma de boi que eu tenho aqui? Eu quero meus bois, vai buscar para mim. Pode deixar que eu trago seu boi de volta. Aí ele foi. E foi caminhando e ficou gritando, boi, ficou gritando pros bois. Ô boi, ô boi, cadê você, boi? Aí depois ele andou mais em um caminho, foi e viu um riacho. E lá tinha um bocado de macambira e tinha lá tinha os bois. E tá comendo macambira. Porque os bois adoravam a planta de macambira pra comer. Também gostava da água do rio. E também ele percebeu que lá tinha toca de índio. Aí foi lá e viu uma moita grande de macambira. Também tem a índia, que ela se escondeu atrás da moita. Aí ele viu a índia, porque ela piscou pra ele. E ele não quis mais voltar para as terras dos Pratão. E ficou lá com a índia. Quem quer contar uma história da nossa macambira? A minha avó, ela já foi uma escrava. Aí roubaram as terras dela, aí ela fugiu, ela criou uma nova casa aqui pra morar. Aí ela não tinha roçado nem nada, ela teve que vender as terras pra sustentar a família. A minha avó é sozinha. Mas essa Margarida, minha tia, ela cuida dela. Eu quero saber como a comunidade da macambira nasceu, quem sabe? Tinha um casal de velhinhos que eles não tinham filhos. Aí eles deram dinheiro para os escravos, deram muito dinheiro para o Lázaro Pereira. O Lázaro Pereira veio e comprou as glebas de terra da macambira. Aí o Lázaro deu origem a 5 famílias, que são a família Daniel Ferreira dos Santos, Duó, Severiano e Firmino. E assim foi construindo as casinhas até formar a comunidade macambira. Alguém sabe como que é a planta da macambira? A planta macambira, ela é espinhosa, ela é verde e se queimada para dar para os bois comer. E também ela dá flores que os beija-flores ficam nela. Quando tem muita chuva, ela alcança 30 metros. É, pele macambira, ela é uma flor, parece um abacaxi, aí fica crescendo, nasce uma flor amarela, quando dá um tempo ela murcha e nasce de novo. Do que vocês gostam mais de brincar aqui na macambira? Eu gosto de brincar na chuva, correndo. O que vocês gostam de fazer na macambira? Eu gosto de cuidar de cavalo. Esse cavalo tem nome? Rapaz, não vamos botar nome nele, não. Você tem um cavalo? Tinha, mas o homem vendeu, sabe? Eu trabalhava para ele, aí ele vendeu. Mas eu gosto. Mexer com gado, com uma vaquejada. O cara só levanta bem cedinho, moe a ração para ele e exporta nos cursos. E aparta os bezerros das vacas, tira o leite também. É isso. Você sabe tirar leite? Sim. O que é que você vê da janela da sua casa? Um carro, uma moto, um avião. Vamos esperar o carro passar.
Quem de vocês quer contar uma história da nossa macambira? Quando minha mãe tinha 7 anos, minha avó tinha que fazer o trabalho dela e deixava minha mãe sozinha, sem mais ninguém. As portas todas fechadas, ela assistindo bem quietinha. Quando foi meu nascimento, minha mãe estava separada do meu pai. Aí meu pai tá em outro canto, minha mãe casou com outro homem, que ele é meu padrasto, o nome dele é Gordo. Quando foi o casal deles, eu ficava bem sentadinha quando tinha uns 3 aninhos. Quando eu tinha 4 anos, eu morava na outra casa, que era um azul, eu ficava bem dormindo na rede. Quando nós mudamos, aí eu arrumava toda a o banheiro, minha mãe arrumava a sala, eu arrumava o meu quarto, minha mãe arrumava o quarto dela. Lavava a louça, tomava banho e tudo que eu fazia. Eu vim aqui pra te ver, pra saber da tua saúde. Meu cavalo embancou na ladeira, eu vim aqui ver mais alto. Os escravos que vieram atrás dos bois, quem sabe chamar os bois como ele chamava? O que você quer? Vai, cavalo! Vai, oi! Oi, oi! Vai, oi! Que? Goiabada. E o nome do seu boi não é goiabada, não. É o nome do goiabada de chinês. Vai, oi, vai, vai, oi, vai, oi, vai, oi, oi. Oi! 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 Má! É o quê? Não entendo, foi nada. Não, não digo mais, não. A Vanessa tem um jeito diferente de chamar o boi. Conta pra gente. É que eu sei tanger boi pra fora do curral. Meu pai que me ensinou. Eu sempre tanjo os boi de fora do curral. Aí meu pai me ensina a fazer... Cheio, cheio. Aí eu pego e jogo eles pra fora. A resistência do calor é uma planta espiosa, mas ela tem grande valor. Vai! Eu sou capoeira, luta de libertação. O povo é forte e resistente, como a macambira do sertão. Eu sou capoeira, luta de libertação. O povo é forte e resistente, como a macambira do sertão. Um viva para Macambira e suas flores que sempre renascerão.